I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the Oi, abençoados! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje vai ser um vlog, né? Vou dar uma limpeza na sala e na cozinha. Os quartos já tá ok, a garagem também, né? Deixe o teu joinha se você gosta desse tipo de vídeo. E desde já eu quero agradecer aos novos inscritos que chegaram aqui no nosso canal. Sejam todos bem-vindos. E se você é novo por aqui, caiu de paraquedas aqui no meu vídeo, se inscreve no canal, deixa o teu joinha, tá certo? Não custa nada se inscrever, acompanhar aqui o meu dia a dia. Ativa o sininho também, tá, pessoal? Para quando eu subir vídeo, né, o YouTube notificar a todos vocês. Sem mais conversa, vamos pra limpeza. Então, gente, mostrando como está. Está uma bagunça. Pratos na pia. Coisas por cima da mesa. Então, a limpeza vai ser cozinha e sala. Baguncinha por aqui. Até uma máscara da minha filha está aqui. Sandália pelo chão. O chão tá bastante sujo também, ó. Aqui, TV, onde fica a TV. Tá bastante sujo, não dá pra ver, gente. Mas, ó só. Bastante poeira. Então, eu vou dar uma limpeza aqui na sala, tá, gente? O chão, ó. Bastante sujeira. Por aqui também. A garagem, pessoal, eu já dei uma arrumada mais cedo. Não gravei, porque o vídeo não ficar muito longo. Acha toda limpinha.
Então, pessoal, o almoço de hoje, o que será? Vai ser um macarrãozinho, gente, com salsicha para mim e as crianças almoçar. Meu esposo está viajando, então, para mim agilizar algo rápido, né? Aí eu fiz esse macarrão, tá uma delícia, com salsichinha e ovo. Esse será o almoço de hoje. Finalizei, abençoados, graças a Deus. Tudo limpinho, tudo ok, tudo plim-plim. Tudo arrumadinho, ó. Não gravei, gente, mostrando, eu lavando os pratos, porque, nossa, se for filmar tudo que a gente faz no dia a dia. Vira o dia, passa a noite, chega o outro dia e a gente não finaliza, né, pessoal? Dona de casa não para. Finalizei o piso. Minha hang line tá até aqui, pessoal. Né? Lavei a louça, organizei ali a pia. Tudo organizadozinho, gente. Troquei o paninho. Paninho de chão, né? Tem esse paninho aqui da corujinha. Coloquei, pessoal, meninas, esse joguinho de cozinha vermelho. No garrafão, ali no fogão, no bujão e no fogão, né? Aqui tá o meu paninho de prato para enxugar. Bem bonitinho, ó. Até o tema de festa junina. Fiz a barrinha dele, pessoal. Eu que fiz esse barradinho, né? Aqui nesse porta pano de prato, né? Olha que coisinha mais fofa. Então, meus amores, é isso. É o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês. Vai ajudar muito a colega, tá certo, gente? Fiquem todos com Deus, meus amores. Ali, pessoal, olha só a minha jiboia. Que coisa mais fofa. Então, gente, é isso. Deus abençoe a todos que assistiram até o final. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho, pessoal.